fala galera beleza vamos lá para correção da atividade 9 do nono ano aí aqui é o seguinte temos aí um texto né aqui tá a transcrição daqui e é... opa isso aqui não tem nada a ver é... transcrição e tem que traduzir. Translate now translate the text using a dictionary. Google translator, asking your classmate. Agora eu traduzo o texto usando o dicionário, o Google Tradutor, perguntando o colega. Galera, aí é o seguinte: o que, que eu vou fazer? Eu vou. Pegar aqui, ó. Vou jogar aqui para cima primeiro, para a gente ver essa imagem maior. Aqui fica difícil de ler, né? mas vamos observar. Tem a professora e eu já vou explicando aqui mais ou menos o que vai rolar. Está apresentando aqui esse rapaz para a turma. Beleza? Aí a gente lê. Daqui, agora vai lendo aqui em cima, aqui, aqui e aqui. É sempre da esquerda para a direita, de cima para baixo, normal. Então aqui vem, aqui, aqui e aqui. Depois daqui a gente vem para cá, vai ler esse, vai ler aqui, e depois ela fala mais isso. É... Aí ela fala alguma coisa, né? o coleguinha, alguém levanta a mão, o cara com uma, uma fisionomia séria, um outro ali também. Aí vem a professora fala mais alguma coisa, o rapaz tá, parece um pouco assustado, sei lá. Os cara com a fisionomia fechada. Falando alguma coisa, a professora fala, fala mais, mais. O rapazinho ali, um olhar meio, né, sei lá, um desalento, não sei. E depois aqui, o é, pessoal, cara, fechada e não sei o quê, e tem outra menina aqui, os dois ali. Aí vem alguma narração, né? Isso aqui seria o um narrador, esse quadrado aqui. E mais alguma coisa aqui. Então aqui a gente tem o que foi falado. First está aqui, né? Então vamos ver aqui. Ó. Olha só, tem. É... Opa, saiu um erro aqui, né? <laughs> Nossa, agora que eu estou vendo aqui, ó. 10, 11, 12, aqui era para ser é... 13o, né? Eu acabei colocando 10. Vamos lá, mas enfim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, não está dando, né? É... Bom, alguma coisa aqui, talvez eu tenha juntado aqui alguma coisa, não me lembro como que eu fiz isso, tá? já tem um tempinho aí, mas vamos lá. Então, eu vou pegar aqui, o mais importante é a gente fazer essa tradução aqui. Então, eu já estou com ele aberto aqui em PDF. Tem isso também disponível para você baixar. Eu venho aqui copiar. E aí eu vou, vou criar aqui. Porque eu não vou fazer com o Google Tradutor, não, gente. Porque, enfim, quem quiser entender o porquê, no vídeo do sétimo ano está explicado. Você vai ver lá um procedimento. Mas hoje eu vou utilizar um, uma ferramenta aqui que eu já utilizo para fazer minhas traduções e tal. Aqui eu vou colocar a atividade 9, nono ano. E aqui eu coloco é, US English. Aí eu criei esse documento, vou abri-lo e aqui eu vou colocar o texto. Então é isso que eu preciso traduzir. Vocês vão entender por que, que eu estou fazendo isso. Então aqui ele já está aqui. É... Pegamos aqui. Aí agora eu vou vir aqui na minha ferramenta. Até fechar esse aqui também. Vou criar aqui, ó, atividade 9, nono ano. Essa aqui é a minha ferramenta de trabalho, do inglês português, geral. Vou colocar aqui Dante. Agora que eu vou enviar o documento. Só pegar esse aqui e arrasto para cá. Pronto. Analyze, analisando. Beleza. E agora vem translate. Traduzir. Bom, por que que eu estou preferindo usar esse aqui? Porque ele vai um do lado do outro, tá? Então aqui é o seguinte. É, on the morning after we arrived, aqui está dizendo que eu tenho que vou ignorar esse aqui. Ignorar todos? Não dá para ignorar todos. Uh, na manhã, on the morning after, na manhã após After we arrived with the scent. Uh, deixa eu conferir isso aqui. Vou aproveitar, o vou lendo. Lendo. E vamos ver se é assim mesmo. Sent. É sent, não chant. sent. Sent. scent, Será que é a mesma pronúncia do sent, assim? Mesma pronúncia. Sent. Sent. Mesma pronúncia, sent. Então, sent é um cheiro, tá? Um odor. Uma fra... fragrância. Como que é? Fra... Fra... Oh. Perfume, aroma, odor. Fra... Gran... Fragrância. Parece que está falando R demais, né? Fragrância. Tá? É isso aí. Scent. Então vamos pegar aqui. After we arrived with the scent. Na manhã. On the morning after we arrived, amanhã após chegarmos. Chegarmos. após chegarmos com o aroma. Ai, mãe, meu Deus do céu. Deixa eu traduzir aqui, deixa eu voltar aqui e ver se. Ele ainda fica aí, ignore, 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 ignore. Ignorando todos aqui. Que eu quero que fique tudo em, nessa letra. Então, como está ruim para ler, vou ignorar tudo aqui para conseguir fazer. Na manhã, após chegarmos com o aroma da nossa casa antiga, ainda muito na minha roupa, still lingering in my clothes, vou chegar com o aroma da nossa casa antiga, ainda muito na minha roupa. tá I was sent off to Mrs. Aí, é a mesma pronúncia, esse aqui esse. To Mrs. Greeter's third grade. Fui enviada para a uh, senhora terceira série de Grider, tá vendo? Para a senhora, para a terceira série da senhora Grider. Para a terceira série da Aqui eu vou colocar terceira, a gente não fala mais série, colocar ano, né? Terceiro ano para o Terceiro ano da senhora é, Greeter na escola é, de ensino fundamental de Mayflower. Beleza. Class, I'd like us. All to give a warm flower elementary welcome to your new friend and classmate Jin Jang. Vamos lá ignorar tudo aqui, né? Isso aqui é porque tá com letra maiúscula, então ele vai achar isso estranho. Talvez tenha uma forma que eu conseguiria fazer isso tudo de uma vez, só que no momento eu não sei. Então, gostaria que todos nós décimos, all us to décimos, décimos. De Só que isso aqui está meio feio, né? Mas será que é assim mesmo? Vamos ver. Conjugação do verbo dar. De, décimos, tá certo. Olha lá, se nós der, né? subjuntivo, pretérito imperfeito. Subjuntivo: que é, se nós décimos, se nós décimos, então gostaria que, que décimos Não precisa de nós, né? pode tirar o nós de que todos décimos uma bem é, uma bem vinda de Mayflower olha tá não tá legal não a warm Mayflower é um vamos ver aqui se é uma menina não é um menino, as boas-vindas aqui décimos, as boas, ó, isso bom, as boas-vindas para o do fun. Da mental. Esse não é aula, é turma. Gostaria que todos dessemos as boas-vindas. Deixa eu tirar isso para. Todos dessem as boas-vindas. Outra coisa, boas-vindas. Ou boas-vindas é com if ou sem if. Boas vindas com if. Isso não foi alterado. Então vamos lá. Boas. Gostaria que todos dessem as boas vindas do fundamental de Mayflower. Do fundamental de Mayflower ao seu novo amigo e colega de turma Jin Jang a. dois pontos ficou bom turma gostaria que todo, todos todos décimos que, like, que todos décimos as boas vindas do fundamental de Mayflower ao seu novo amigo e colega de turma Jim Boas-vindas ao ensino, ao fundamental. Gostaria que todos dessem boas-vindas ao ensino, ao fundamental de Mayflower. Acho que é bom. Assim. Não, é do. Bem-vindo a. Que está muito uau aqui, eu vou mudar aqui para. Gostaria que todos décimos as boas-vindas ao Fundamental de Mayflower para seu novo amigo e colega de turma, Jin Jang. Está bom. Aí ele conserta, não é Jin Jang, é Jin Wang, alguma coisa assim. Jin Wang. ela repete, né? He and his family recently moved to our neighborhood all the way from China. Deixa eu ignorar aqui tudo. Ele e sua família recentemente se mudaram para o nosso bairro. Todo o caminho da China, tá? Uma coisa He and his friend recently moved to our neighborhood all the way from China. Esse aqui, all the way, vou pegar aqui a tradução: todo o caminho. Não gostei. Deixa eu tentar aqui um, um outro programa que eu tenho aqui. All the way, toda maneira, todo caminho, todo dar para o nosso bairro esse. All the way. all the way all the way informal sem limite ou reserva go all the way É, recentemente se mudaram para o nosso bairro diretamente, acho que diretamente, é, mais ou menos nesse sentido aí. Ele e sua família recentemente se mudaram para o nosso bairro diretamente da China, all the way from China. Ficou bom. Caso alguém discorde, deixe nos comentários. São Francisco, São Francisco. Aí o menino com certo, São Francisco. Oh my God. Aqui. Olha, aqui não traduziu. São Francisco. Yes, Timmy. Aí, o que, que acontece aqui? É aquele momento que o rapaz lá levanta a mão, né? Olha lá, olha lá, que ele levanta a mão e fala alguma coisa, ó. My mama says Chinese people, nossa, eat dogs. A minha mãe, minha minha mãe diz que os chineses comem cães. Hein? Coisa chata de se falar, né, gente? Aí o rapaz tá chegando a falar um negócio desse. É, now be nice time. agora seja bonito time. É, que seja educado, seja agradável, é desagradável falar isso, né? Aí a professora conserta ele. Agora seja agradável, time. Poderia ser. Poderia traduzir assim. Por favor, seja agradável, time, sabe? Esse agora. Apesar de que está aqui, não é agora. De repente, um. Por favor, seja agradável, time. Seria uma boa opção também. Mas vamos deixar assim para. Ajudar a internalizar essas, essas palavras, né? I'm sure Jean doesn't do that. Tem certeza, eu vou manter aqui, né? Tenho certeza de que Jean não faz isso. In fact, Jean's family. Probably stopped that sort of thing as soon as they came to the United States. De fato, aí vamos ver aqui quem que tá falando isso. É a própria professora. Pô, mas ele falou que veio de São Francisco. Tem uma coisa muito errada. Ela já esqueceu, né? Ela nem prestou atenção no que o menino falou. De fato, a família de Dean provavelmente parou esse tipo de coisa assim que veio para os Estados Unidos. A não ser que ela se referiu ao, aos antigos, né? não sei. Também nem sei se é verdade esse negócio aí também, né? se é todo mundo, enfim. Uh, the only other Asian in my class was Suzy Nakamura. Ignore aqui tudo. O único outro asiático na minha... Turma, vou colocar turma mas comum, era Suzy Nakamura. Vamos ver quem falou isso. Na verdade, isso aqui parece que é como se fosse esse rapaz: ele é o narrador. Não, é outra pessoa. Isso aqui foi retirado, é um trecho, né? Então tem um narrador aqui que fala isso, ele é personagem da era dessa turma também. O único outro asiático na minha turma era Suzy Nakamura. O the Class finally... Vamos ignorar aqui. Poder, só para poder enxergar. Eu estou conseguindo ler, sabe, gente? Mas, é, de repente, para você, se de repente vai ver isso aí no celular. E aí não vai enxergar direito. When the class, quando a, a classe finalmente descobriu que não nós. tem coisa errada. When the class finally figured out that we weren't related. Quando a classe finalmente descobriu que não. É, não tínhamos não tínhamos relacionamento. Rumors began to cir circulate that Susie and I were arranged to be married on the on her thirteenth birthday. Os rumores começaram a circular rumores pode tirar esse hoje rumores começaram a circular que Suzy e eu é, iríamos iríamos nos casar no décimo no décimo terceiro aniversário dela. Ou a gente é mais comum falar no aniversário no aniversário de 13 colocar assim, de 13 anos dela. iríamos no caso nos casar Isso aqui é um aviso que dá para o tradutor, tá, gente? É, iremos nos casar no aniversário de 13 anos dela. Aqui, na verdade, se não tínhamos relacionamento, é meio que assim: é, não tinha um parentesco, que não tínhamos parentesco. Quando a classe finalmente descobriu que não tínhamos parentesco, que era asiático também, fala, ah deve ser parente, não não era. Aí começaram a inventar que eles iam se casar. O moço começara a circular que eu, que Susi e eu iríamos nos casar no aniversário de 13 anos dela. Pronto. Tenth, we avoided each other as much as possible. Esse aqui que vai ser, né? 13o. Uhum. Errado. Evitamos um dos outros o muito possível. Ah, eu lembrei aqui, porque tem uns aqui, igual, por exemplo, esse aqui, ó. Está é, tá primeiro, é porque é o primeiro quadrinho, não a primeira. Entende? Quer ver? Vamos ver aqui, ó. Está vendo? O primeiro quadro. Não são os balões que eu fiz. Eu peguei o primeiro quadro. Então, deixa eu ver um, dois. 3, aí 4 5 6 7 8. Só que aqui depois de algum momento eu acabei me confundindo e peguei, acho que aqui um, aí 2 3 4 5 6 7 8. 9 10 e 11. Alguma coisa assim, tá, gente? Vocês me perdoem aí, mas já tava a cabeça quente quando eu preparei essa atividade já, já no finalzinho aí. Perdão. Enfim. É... A gente quando trabalha sem assim, um revisor <laughs> há esses problemas, que a gente tem que fazer tudo, né? Mas vamos lá, mas perdão aí. É... We avoided each other as much as possible. Evitamos... Aí, o que, que acontece? Evitamos um dos outros o um muito possível. We avoid... Evitamos um ao outro. Um ao outro o máximo possível. Então, assim, para o pessoal não ficar falando mais, olha, olha que você vê, é tipo um bullying, né, gente? É, começaram a praticar uma coisa chata com os dois. Eles... eles... Olha como que isso perturbou tanto, gente, como que faz mal quando o colega faz esse tipo de brincadeira maldosa, de certo modo, porque às vezes uma amizade que poderia surgir acaba não surgindo. Olha isso aí, ó. Evitamos um ao outro o máximo possível para o pessoal não falar mais. Isso é muito complicado. E aí terminou. Tá? Então é, é mais para essa reflexão. Estou baixando aqui o Download Translation. Aí eu vou mostrar aqui na pasta e deve abrir aqui agora deixa eu fechar algumas coisas aqui enfim é muito chato fazer esse tipo de coisa né aqui tá no inglês já passa em português né esse aqui que baixou então boto br que é Brasília português e aí eu venho aqui recorto e vou jogar lá dentro da pasta. Pronto, vamos abrir, daquela verificada para ver como ficou. Então tá aí, ó lá, viu? Formatação certinha eu gosto de usar aquele programa por causa disso aí. aí, viu? Ficou igualzinho. Aí, agora eu pego aqui, CTRL C, vou lá no na, na atividade, ó, pôr a resposta, CTRL C, né? CTRL V, tiro a linha que tava ali a mais, e vou enviar. Deixa eu ver aqui se está certinho. Isso aqui é o nono ano. Coloquei aqui gabarito. Pronto. Beleza, galera? Então, no bullying. Ok? Olha, e fina... excelente final de ano. E um excelente 2002. Ou oh, 2002. <laughs> um excelente 2022 para todos nós, beleza? Até mais. Um grande abraço.